Estou com minha saribia, que para mim informe para o noite. Já era uma inter-recherche em São Nicolás, há uma detenção no Vejo Rundo de um caso de tiramento. Um homem de 23 anos de fama similar a que era detenido e está suspeitado a los tiros dia 3 de julho e arriba um caso de Dr. Scheibmanstraat. Não há arma durante o tiramento. É suspeitoso agora transportar para a guarda para seguir com mais investigação.